Bien, nós somos hoje a Geração Bay Park em Biguaçu. Então, nós vamos fazer dia inteiro de bicicleta hoje dentro do Bay Park. Aqui são as bikes por alugar. Tem bike elétrica, tem bike full. Partiu na oficina para trocar as pedal. Aqui tem um artai, tem bicicleta por criança. Muito coisa, gente, a fazer. Eu vou deixar a descrição um pouquinho abaixo. O horário de abertura. São abertos sábado e domingo, a partir das 9 até 16 ou 18, eu acho. Então, eu aluguei a bike. Porque não tem bike. Então, lá, eu vou subir, eu vou treinar um pouquinho. Tem um parque de treinamento, com madeira, parque de madeira. Então, vamos lá. Vamos conhecer um pouquinho o parque. A sinalização. Espera. Oh. Segurança. Meu. Aqui é. Então, gente, eu vou provar essa bicicleta Sense, tá? Vou provar, ela é full suspense, como você viu. Então, tem como passar aqui. Vamos lá testar. Vamos ao nível intermediário. Eu vi uma pista bem bonita. Então eu vou trazer você lá no meio da mata, bem estreitinho. Então vamos lá. A season intermediário. Vamos ler. Bom, pronto. É aqui. Allez, vamos lá. Pula. Tubo de céu, muita coisa a pensar desde o início.
vermelho, tranquilo, fácil, no bad está fechado, retentor e rear. Bom, vamos com a vermelho, avançado. É muita diversão, muito, muito, muito interessante. A bike é boa, realmente. Não fiz muito bicicleta até vários anos, pode dizer, menos de 10 anos. Eu ia trabalhar de bicicleta, mas não fiz tanto off-road desse jeito. Então, conseguia sentir melhor a bicicleta depois, vamos dizer, 12 horas, treinar um pouquinho, como você viu. É uma bicicleta muito boa, gostei do bloqueada, a suspensão da frente e atrás junto. É um bom compromisso para subir realmente, você sente a diferença. O pneu da trás, quando não fecha a suspensão, ele vira um pouquinho. Quando trava, ele tem melhor aderência. Então foi muito bom, muito interessante, consegui fazer um pouquinho salto, os dois roda, realmente bicicleta boa. Eu sou ainda em dúvida por meu tamanho. Ela é bacana, mas pode ser que o M seria ainda mais a minha vantagem de fazer mais coisas. Então pode ser que eu não sou acostumada, parece um pouquinho grande. Eu sou bem, hein? A posição é bem, não tem dor do cervical, do costa, show, mas pode ser um pouquinho menor. Bom, vamos ver, vamos estudar tudo isso. Nós vamos fazer um pouquinho de jump aqui, vou recuperar, beber água e nós voltamos, tá? Opa! Show! É aqui a recepção, gente. Então tem bebida, tem cafezinho, tem a mapa.
eu vou repetir, não sei se... Então você pode alugar a bicicleta elétrica, aqui, a bicicleta full que eu aluguei, e a bicicleta hardtire, tá? Aqui, a mecânica, acessórios, enfermeria. Bom, não precisa, felizmente. É bom. Chegamos no restaurante. Chegou macarrão bolognese, pequena salada. Vai ficando bem gostoso. Gente, o Juan Ceará, a vídeo aqui. Espero que você gostou da vídeo. Semana que vem vai ter outro trilhas, essas vezes do cavalo.